O relacionamento de Natália Dyer e Charlie reatou. Se amor à primeira vista existe, Natália e Charlie é um bom exemplo disso. Eles se conheceram em 2015 durante as gravações de Stranger Things. Matthew Duffer, criador da série, disse a GQ que a química entre Natália e Charlie era tão forte ainda nos testes da série, que saíam faíscas das cenas. O casal começou a se conhecer melhor durante as gravações em 2016. Eles já estavam envolvidos amorosamente, mas sempre prezaram pela privacidade. Charlie disse em entrevista a GQ que ele e Natália escolheram manter o romance mais íntimo porque estavam com medo de estragar o relacionamento com toda a exposição. Charlie costuma chamar Natália de minha esposa. E apesar de não termos confirmações se eles estão casados, eles têm uma vida compartilhada e moram juntos em Nova York. Charlie disse em entrevista a VMA que trabalhar com Natália torna tudo mais fácil, porque após um dia estressante de trabalho, é com ela que ele volta para casa e pode desabafar. Natália disse que trabalhar com Charlie tem sido muito especial e que descobrir a fama junto com ele tornou tudo mais fácil. Ela completou dizendo que eles têm uma sintonia difícil de descrever. O casal sempre fica perto durante os intervalos de Stranger Things e uma fonte disse para Lifestyle que eles passam todos os minutos acordados juntos, tanto nos intervalos das gravações como também no dia a dia.